Então, pessoal do YouTube, ó, vim avisar vocês aí sobre o PS2 fazendo aquele barulho quando você liga ele. Ele aparece a imagem, mas não lê jogo, faz um barulho estranho. No meu caso, seria o cabo flex. Peguei e troquei aqui o cabo flex. Pode estar trincado aqui, eu não sei se vocês estão vendo aí, tá vendo? Pegou trincado. Aí ele pega, aparece a imagem tudo, só que não lê o jogo. No meu caso, eu peguei, abri ele aqui, dei uma olhada e vi esse cabo flex trincado. Aí comprei o kitzinho na internet, novo. Acho que eu paguei R$ 20 em dois cabos flex. Um desse daqui e o outro em L aqui, ó, LJ. Aí coloquei, já o PS2 voltou a funcionar. Só vim avisar vocês aí mesmo que às vezes vocês levam pra fazer o orçamento, a pessoa cobra R$ 200 pra arrumar, né? Que nem foi no meu caso. O cara cobrou 200. Aí eu falei, já que tá quebrado mesmo, né? Não tá ali no jogo, vou tentar consertar. Aí comprei ali 20 então no Mercado Livre, já arrumei já. Então, aí no meu caso, aconteceu isso daí, né? Cortei o vídeo aí, peguei o outro PS2, né? Que ela tava desmontada, tô mexendo agora, que é o outro aqui, ó. Que eu tô mexendo agora é esse aqui. Peguei dois modelos diferentes, como vocês podem olhar aí. Dois modelos diferentes. Eu fui lá no Mercado Livre, se vocês quiserem eu coloco o link na descrição aí. Comprei esse kit, o kitzinho com dois, vem dois cabo flex. Aí troquei e já coloquei já. Ó. Ó, liga. Olha lá. Foi. Já tá funcionando 100% já. Já mais um trabalho concluído aí por nós. Aí, ó, funcionando, bonitão. Aí eu tô com o outro aqui pra arrumar, tá vendo? Às vezes os caras falam, R$ 200 eu pego. Volta a funcionar, mas às vezes é só um probleminha só, tá vendo? Era os dois, ó, que tava com problema, né? Aqui o cara fez cagada nos dois, ó, tá vendo? Acho que nem tem nesse daqui, eu acho. Tem sim, mas tá ali. Não vai dar pra vocês verem. Mas é isso aí, ó, o cabo flex. A maioria das vezes é só trocar o cabo flex, entendeu? Trocando, volta a funcionar. Meu já voltou, zero bala, ó. Agora o Bomba Pet já era.